E aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Já faz praticamente dois dias que eu não trago nenhum vídeo aqui pro canal E, cara, eu queria compartilhar com vocês um pouco do que eu tô passando no momento Que é uma dificuldade, assim, de gravar vídeo, tá ligado? Ontem mesmo, eu não, ontem era pra me ter postado vídeo, eu, tipo, fiquei assim Caralho, mano, o que que eu faço, tá ligado? E eu falei, cara, foda-se, vou assistir minha série E hoje, tipo, hoje eu fiz muita coisa, hoje eu já andei de skate, hoje eu fui pra... Pra roça, plantei... O que que eu plantei, mano? Cana, plantei cana hoje E falei, cara, cheguei em casa eu Vou arrumar meu quarto, vou tomar um banho Vou gravar um vídeo E vou ficar de boa assistindo minha série Acabei que eu nem fiz isso Não arrumei meu quarto Cheguei, deitei, tô vendo série E às vezes a gente Coloca coisas que a gente tem que fazer a gente, Às vezes a gente, acaba que a gente nem faz E a gente acaba sentindo mal, né? Era pra mim ter postado vídeo ontem, era pra mim ter postado vídeo hoje Hoje vai, vai, vai sair vídeo, né? Mas ontem mesmo não, não consegui postar E eu tava refletindo esses dias muitas coisas, assim Sobre a vida, sobre o canal, sobre o que eu quero da minha vida, tá ligado? Tem muita coisa que é complicada, cara Essa luz, ela tá muito forte Meu olho tá lacrimejando e eu tava pensando, por exemplo, sobre o dinheiro, né? Ontem eu tava pensando sobre dinheiro. aí cara, é, o dinheiro realmente não, não é tão importante assim, porque se não fosse, cara, porra, só sabe a dificuldade de não ter dinheiro. Quem não tem dinheiro, né? Quem já passou por não ter dinheiro, né? Isso é, é uma parada muito louca. Tipo assim... Eu já tive dinheiro, já tive muito dinheiro na minha mão, e as coisas eram muito mais fáceis, né? Eu tive momentos que eu tava zerado, sem dinheiro, sem comida, sem nada. E aí eu olhei assim e falei, caralho, mano, como eu queria ter aqui agora pelo menos uma bolacha, tá ligado? Eu cheguei a, a momentos de extrema pobreza, extremo zero, sem ter nada para comer e ter que esperar, sei lá, uns quatro dias para poder receber. E já tive dinheiro assim, que eu podia comer sanduíche todo dia e tal. Então eu já passei por várias fases, tá ligado? Já mudei muito de cidade, já mudei muito de escola. A minha vida eu já vivi muito, já fali. <laughs> já fali realmente do zero. Ganhei muito dinheiro e depois eu perdi tudo assim. E não foi tigrinho, nada do tipo, tá ligado? Então a vida é uma, é uma loucura, cara. Eu, esse final de semana eu refleti muito sobre a vida, tá ligado? E ontem meu pai ele falou uma parada para mim que eu fiquei pensando muito, muito mais ainda sobre a vida que ele falou para mim que tudo que eu começo eu desisto tá ligado eu nunca vou até o final é, ele aí ele começou a falar sobre eu ser tatuador uma época que eu fui tatuador uma época que eu andava de skate na verdade eu ainda ando de skate tá ligado é só que eu me afastei da área do skate assim e a questão da, da tatuagem eu, eu parei de fazer tatuagem cara porque tatuagem é uma parada que é para ser tatuador a, a pessoa tem que gostar de desenhar tá ligado uma coisa tem muito a ver com a outra. Eu não gosto de desenhar, tá ligado? Eu queria aprender a ser atuador para ver como é que era. Se eu ia gostar, se eu ia me adaptar. Mas não, cara, não gostei, tá ligado? Então esse final de semana a minha cabeça tava muito bagunçada, mano. Muita bagunçada, muita coisa na minha cabeça, né? E sobre essa questão ainda do dinheiro, eu tava lembrando ao, alguns meses atrás, né? Onde eu tava tendo muitas crises de ansiedade. E nessas crises de ansiedade, é. Falei, cara, eu preciso de ajuda, eu preciso, eu preciso me tratar, tá ligado? E quando eu tava tendo essas crises, eu procurei um psicólogo, né? Uma psicóloga, no caso, uma psicóloga. Então tentei entrar em contato com várias é, psicólogas. E, e nessa época, cara, eu tava quebradíssimo. Tava quebradíssimo. Tava custando pagar minhas contas, custando comprar comida, né? E aí, cara, eu fui ver lá, cara, 400 reais. Tipo assim... 400 reais, mano. A pessoa já tá doente da cabeça, precisando de ajuda. E para ela procurar ajuda é, é 400 reais. Eu, e aí na hora eu falei, cara, eu não tenho dinheiro. Caralho, eu consegui sair da porra da depressão, eu vou ter que conseguir me curar dessa porra ansia, dessa ansiedade, mano. que porra, eu não tenho 400 conto para poder é, ter uma consulta com um psicólogo, tá ligado? Caralho, até para você ser doente, ser. ser você tem que você tem que se foder nesse país tá ligado aí eu fiquei fiquei mal mano fiquei mal porque eu tava tendo muitas crises de, tipo hoje eu não tô tendo crise de ansiedade mais eu não ando eu não estou tão ansioso igual antes hoje eu tô mais tranquilo só que nessa época sei lá mano tem uns dois meses atrás eu tava tendo muita crise de ansiedade eu tava muito muito ansioso eu queria ajuda eu queria sei lá mano queria um remédio tá ligado Pra poder, sei lá, cara, eu queria qualquer coisa que me fizesse não estar ansioso, porque não tava aguentando mais. E eu pesquisei, cara, 400 reais uma consulta. E eu, caralho, não tenho um dinheiro para pagar isso. E eu fiquei mal, e aí eu comecei a refletir também sobre a vida de novo. Aí eu entrei na questão do canal. E isso foi numa, na época que eu, que eu foquei no YouTube, né? Que eu entrei na questão do canal, que eu falei, mano, eu não tenho dinheiro. Eu não consigo ganhar mais dinheiro. Eu preciso fazer esse canal e ir para frente, velho. não aguento mais ir nessa vidinha miserável. Tá ligado? Se eu ficar doente eu não tenho dinheiro para comprar remédio se eu, se eu ficar mal da cabeça eu não tenho dinheiro pra um psicólogo Se eu começando isso demais aí acaba meu dinheiro e, Porra, vida de pobre é foda Então eu entrei nessas reflexões e entrei em várias paradas E desde essa época também eu comecei a calcular mais o meu dinheiro, sabe? Gastar melhor o meu dinheiro, gastar menos, tá ligado? Gastar menos dinheiro, porque... Querendo ou não, cara, uma hora ou outra a gente acaba ficando sem dinheiro. A gente acaba gastando mais por coisas que vão acontecendo, né? Às vezes seu celular estraga. É, às vezes você precisa comprar um fogo novo de cama. Coisas que, que para quem é solteiro, é sempre você precisa gastar dinheiro, né? Por exemplo, acabou o sabonete. Eu já tenho que lembrar de comprar sabonete. Então, são coisinhas simples que você vai juntando tudo, cara. É uma bolada de dinheiro que você tem que pagar. E a vida adulta é isso, cara. A vida adulta você tem que olhar bem o dinheiro que está gastando e saber gastar o dinheiro para não acabar o seu dinheiro a não ser que você ganhe muito dinheiro né que não, não é o meu caso né então nesses últimos tempos eu aprendi eu aprendi aprendi a investir o meu dinheiro que no caso é não gastando tanto dinheiro com bobagens né porque se você gasta demais você acaba, acaba que você fica apertado né e é isso galera eu queria conversar com vocês aí sobre os meus pensamentos recentes Uh, juntei conteúdo que eu queria gravar ontem, com o conteúdo de hoje. E é isso, tá ligado? Eu espero que eu, não, que eu consiga manter o meu canal todo dia ativo. E é isso, muito obrigado por assistir esse vídeo. Tamo junto e até o próximo vídeo.